No sertão, Ozzy, Sky e Nina tão animados para montar a árvore de Natal, mas só tinham um mandacaru no quintal. Ozzy fala com Nina se pendurar umas luzinhas aqui, vira uma árvore chique. Nina, rindo. Chique não, Ozzy, vira um manda-natal. Sky pergunta. E dá pra botar presente embaixo? O chão é de areia, meu irmão. À noite, os Cofaps ouvem um barulho no telhado e saem correndo. Nina grita. Eita, é o Papai Noel. Mas cadê o trenó? Ozzy olhando pro céu. Eita, má, é um jegue, mulher. Ele tá puxando um carro de madeira. Sky, olha a barba do velho, parece algodão doce.